the book, you know. I didn't know what I was gonna find. I saw the flashing light just coming out. Oh, what a beautiful sight. Then I was flying. I was flying. Oh, super book. I was afraid to look. Super book. Oh, super book. Carruagens de Fogo. Uma distribuição Politel. Lá na casa da esquina, no fim da rua, Chris e Joy estão jogando tênis. Agora é a minha vez, Chris. Que tal a gente dar uma volta, hein? Porque mal começamos. Poxa, nós começamos há 2h30. Chris... Querido, eu vou sair um pouquinho para fazer umas compras. Não vai esquecer a sua bolsa, mamãe. Oh, Chris, eu me esqueci. Que bom que você me lembrou. Obrigada. Tem uma dentro. Ah, meu Deus, onde estará minha pá? A sua pá está na garagem, pai. É, tem razão, filho. Que estranho. Como é que você adivinhou que sua mãe esqueceu a bolsa e seu pai esqueceu onde pôs a pá? Bom, eu acho que sou um profeta e sei o futuro. Ah, é fácil, é que os meus pais sempre esquecem o que fazem com as coisas. Você me tapeou. Hã? Nossa, mas que barulheira é essa? O Adonis entrou debaixo do cobertor e ficou preso. Puxa, mas ele gosta da minha cama, hein? Ah. Linda, é um super livro! A história de hoje começa na Síria Antiga. Estão vendo o homem na carruagem? É o general Naaman. Naaman vai fazer uma viagem, é? Sim, ele vai viajar para Israel. Ele está muito doente e ouviu dizer que lá tem um grande profeta que pode curar. Vamos nós também. Prontos? Vamos! Vamos! Poderá ver o grande profeta? Aham, foi enviado ao rei meu pedido para ver o profeta, mas isso não significa que ele vai me curar. Não se preocupe, pois todo mundo em Israel diz que Eliseu cura doenças. Vale a pena tentar, e se eu ficar curado, terá sido graças a você, pois foi você que me falou sobre o profeta Eliseu. Sim, senhor, pois é um homem bom e quero ajudá-lo a ter saúde de novo. Mesmo sendo uma simples escrava que trouxe de Israel para ser criada de sua esposa, foi como um pai para mim. Bom, sei que cuidará bem de sua patroa enquanto eu estiver fora. Sim. Chris, vamos até lá para conhecer o general Naaman? Espera. Por favor, desculpe, por acaso o senhor não é o general Naaman? Sou, mas e você, quem é? O meu nome é Chris. E o meu é Joy. Eu sou Gizmo, prazer. Prazer em conhecê-los. Vocês têm alguma coisa a me dizer? Ouvi dizer que o senhor vai visitar um profeta e eu gostaria de saber o nome dele. Lina, qual é mesmo? O nome dele é Eliseu. Ah, é o mesmo que Elias. Não, Eliseu se tornou o novo profeta de Deus depois que Elias foi para o céu. Ah.
sol já está bem alto, general. É hora de irmos. Poxa, que carruagem linda! Como nos filmes! Quieto. Adeus. Tomara que dê tudo certo. Podemos ir. Ah! Ah! Eu gostaria tanto de ir com ele. Bem, é só falar. E aqui estamos. Este é o palácio do rei de Israel. Quando receber esta, o general Naamã estará indo visitá-lo. Está com uma doença grave. Estou enviando a você para ser curado. Atenciosamente, o rei da Síria. O rei da Síria espera que eu cure o seu general. Acho que ele pensa que eu sou um deus, mas por que escreveu pedindo-me essa coisa impossível? Talvez esteja procurando uma desculpa para começar outra guerra contra nós, majestade. Pode ser. Sabe tão bem quanto eu que não estamos preparados para uma invasão inimiga. Ah, Deus nos ajude, porque tinha que acontecer isso. Espere um pouco, majestade. E o profeta Eliseu? Pode ser que ele o ajude? Eliseu poderá ajudar. Sim, senhor. Vá até o profeta e diga-lhe que o rei deseja vê-lo imediatamente. Majestade. O que é? Falei com Eliseu e ele pediu para que mandasse o general até ele. E ele sabe do nosso problema? Sim, majestade. Eu lhe expliquei. E Eliseu mandou deixar tudo em suas mãos. Assim que o general Naamã chegar ao palácio, não perca tempo. Leve-o diretamente à casa de Eliseu. Sim, majestade. E a terra estava sem forma e a escuridão predominava. E o Espírito de Deus se moveu sobre as águas e Deus disse... Veja, esse homem pode ser o Eliseu. Sim, eu sou o Eliseu. Aproximem-se. Desculpe interromper sua aula. Eu sou o Christopher. Oi, eu sou Joy. Eu sou o bebê Gizmo. Queríamos fazer uma pergunta. Bem, qual é a pergunta? Gostaríamos muito de saber o que foi que aconteceu com o profeta Elias. Está bem, podes falar sobre ele. Eu era jovem quando Deus ordenou a Elias que me batizasse como novo profeta e me cedesse seu lugar. Ele me pediu para segui-lo até o rio Jordão. Lá, um tufão surgiu de repente entre nós e subiu aos céus com uma carruagem de fogo com cavaleiros flamejantes. E qual não foi minha surpresa ao ver meu mestre Elias carregado pelo tufão até o céu, para longe de mim. E ele me deixou seu manto de autoridade. Deus não apenas me deu o grande poder da profecia, como também o dobro do poder. Poxa! Com licença, mestre. O general Naamã da Síria acaba de chegar e quer vê-lo. Pois bem, estava esperando o general Naamã. Eliseu, quando estávamos na Síria, conhecemos o general Naamã e sua esposa. Sua esposa estava preocupada, pois o general está muito doente. Sim, ele veio pedir-me para curá-lo. Diga ao general que faça exatamente o que eu disser. Ele deve banhar-se 7 vezes nas águas do rio Jordão e estará curado. Sua doença desaparecerá e ficará tão sadio quanto antes da doença. Sim, mestre. Eu vou dizer a ele. Mas se o senhor nunca viu o general, como sabe o que dizer a ele? Os caminhos de Deus são misteriosos. Siga as instruções à risca. Essa foi a sua mensagem. Sua mensagem? Então venho de tão longe e o profeta não vai me ver? Para que eu iria tomar banho no rio Jordão? Se é de rio que preciso, temos muitos rios bons na Síria. Acho que o profeta não pode curar minha doença. Então vou voltar para a Síria agora mesmo. Não, entrem nas carruagens. Vamos partir já. Espere um pouco. Hã? Desculpe, general. Teve fé suficiente para vir da Síria até aqui, mas não tem fé suficiente no Eliseu para fazer algo tão simples como tomar banho no rio Jordão? Sei o que você quer dizer, mas... A verdade é que seu orgulho foi ferido, pois acha que o profeta devia tê-lo recebido. Naamã, por que é tão teimoso? Não sou teimoso. Para o seu bem, por favor, siga as instruções do profeta. Não tem nada a perder por tentar isso, não acha? É uma coisa tão simples.
E pode ser que você se cure. Sim, você está certo. Fui tolo de ficar zangado com Eliseu. Fiquei sentido por ele não ter vindo me curar logo. Mas quem sou eu para julgar os métodos de um profeta, certo? Certo, senhor. Homens, vamos em frente. Sigam-me à nascente do Rio Jordão. Vamos. Vamos lá? Certo. Bem, homens, estou pronto. Seu jantar, amiguinho. Venham. Eliseu! Oh, olá, como vão? Eliseu, se Naamã tivesse sarado, não estaria aqui? Acho que Naamã está chegando agora. Mestre, o general Naamã e seus homens estão chegando. Eu sei, e peço a ele que entre. Eliseu, eu me sinto tão grato que mal estou conseguindo falar. Fui até o Rio Jordão, em cujas águas me banhei. Agora. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Eu estou curado! Eu tinha que vir agradecer pelo milagre de me fazer sarar completamente. Com licença, fico contente de ver que está bem. Eu também, meus parabéns. Obrigado. Eu me lembro de ter cruzado com vocês lá na Síria. Esta experiência me ensinou uma coisa importante. Agora sei que não existe outro Deus no mundo além do Deus de Israel. Ótimo, eu estou contente, pois queria provar que era o Senhor Deus de Israel que provém todas as bênçãos. Acredite, Eliseu, de agora em diante vou adorar o seu Deus. Soldados, tragam os presentes, por favor. Coloquem diante de Eliseu. Parece ouro de verdade. E um vaso antigo genuíno. E tapetes persas. Para quem são essas coisas, General Naamã? Quero que você fique com elas como prova do meu apreço pelo que fez por mim. Por favor, aceite. O que eu fiz? Estou vendo que não entende. Foi Deus que o curou, não eu. Por favor, aceite. Eu recuso-me a receber presentes, pois o ouro não compra favores de Deus. Espero que Naamã não se zangue. Agora entendo, Eliseu. Eu posso mostrar minha gratidão a Deus dando-lhe amor e não riquezas. Amor e devoção é o que ele deseja. Me perdoe. Tem uma coisa que eu gostaria que me desse. Gostaria de levar para a Síria 2 sacos de terra de Israel. Mas que pedido estranho. É o bastante para fazermos um montinho e em cima dele construirmos um altar onde se possa adorar o Senhor. Eu entendo, pois neste caso leve quanto quiser, filho. Obrigado. Deus te abençoe, Eliseu. Adeus, querido mestre. Vá em paz.
Ele se tornou um amigo de Israel, embora seu país seja nosso inimigo. Mas acho que em breve Israel será invadido por nossos inimigos. Ah, o que disse? Que a Síria vai lutar contra Israel? Sim. E para salvar meu país, vou ter que me mudar para a cidade de Dothan. Dothan? Estamos avançando no tempo outra vez. Olhe, aí está a cidade de Dothan. Aterrissando. Você acha que aqui é Dothan? Se for, vamos nos encontrar com Eliseu, pois ele disse que viria aqui. Não temos seu endereço. Desastre! Vamos sair daqui o mais depressa possível. Depressa. Desculpe, mas por que estão correndo? Tem milhares de soldados sírios vindo a Dothan para capturarem Eliseu. Ah, Eliseu? Mas por que iriam capturá-lo? Ele é um profeta, ou seja, ele sabe o que vai acontecer e nos avisa. Querem detê-lo. Com as informações de Eliseu, prevemos os movimentos do inimigo. Infelizmente, o rei da Síria soube de Eliseu e mandou seus soldados a Dothan para capturarem ele. Vejam, as tropas sírias estão chegando. Por favor. Espere, onde podemos achar Eliseu? Olhe na Casa Branca, no fim daquela rua. Vamos encontrar Eliseu e falar sobre os sírios. Vamos. Vamos. Crianças, que bom ver todos vocês. Bom ver Dilma também. Eliseu, você tem que fugir depressa. Os soldados sírios estão atrás de você. Obrigado, são muito gentis por se preocuparem, mas Deus já me informou que os sírios estão chegando. Mas, mestre, é tarde demais para chamar as forças israelitas a Dothan para te proteger. O que faremos, mestre? Tenham fé, por favor. Esqueceram que o Senhor Deus de Israel está conosco? Olhem para os céus, amigos, e verão o maior exército, o exército do Senhor. Seja Deus. São carruagens de fogo. Flechas de fogo e cavaleiros também. Eles deviam ver isto. Veja, você quer ir com ele? Melhor voltar para casa. Eu acho que Eliseu quer rezar. Ó, Senhor Deus de Israel, cegai as forças sírias. Atendeu às preces de Eliseu. Houve uma grande luminosidade e todos os soldados do exército sírio ficaram cegos e deixaram cair suas armas. Eliseu pegou uma lança e fez um grande ruído. Disse aos sírios que estavam no lugar errado. Prometeu que os levaria o homem que estavam procurando. Era só seguirem-no. Cegos e desamparados seguiram Eliseu. Este os levou para Samaria, a capital de Israel. O enorme exército se reuniu na praça da cidade. Eliseu mandou que abrissem os olhos. O que houve? Aqui é Samaria, capital de Israel.
Oh, não! Caímos nas mãos do inimigo! Oh, que cilada! Estamos totalmente cercados! Eliseu é muito inteligente. O exército inteiro caiu na sua armadilha. Ganhou sozinho a guerra para os israelitas. E ele sozinho fez sem batalha alguma. Veja. Eliseu, que coisa maravilhosa você fez. Graças a você, nosso país foi salvo dos invasores inimigos. Muito obrigado. Oh, eu não fiz nada. Deve agradecer ao senhor. Tem razão. É claro que devemos. Sabe se o senhor quer que os prisioneiros sejam destruídos ou que se tornem escravos? E o que é melhor fazer com eles? Esses prisioneiros são como quaisquer outros prisioneiros de guerra. O senhor não quer que os matemos nem os escravizemos também. Quer que os alimentem e mandem de volta ao seu país e seu rei. Ah, é mesmo? Mas se os libertarmos, será que não voltarão a nos invadir? Não acha que o povo da Síria será bondoso e misericordioso conosco se formos misericordiosos com eles? Sim. Devemos fazer aos outros o que queremos que nos façam, certo? Concordo. Soldado, providencie comida e bebida a todos esses sírios. Sim, majestade. É o que eu chamo de um final feliz. Sim, isto porque Eliseu é um grande profeta. Israel lucra por ter profetas como ele. O rei de Israel ouviu Eliseu e fez uma grande festa para o capitão sírio. Depois mandou todos de volta ao rei, desarmados. A profecia de Eliseu se realizou, porque houve paz entre a Síria e Israel. Por toda a sua vida, o profeta transmitiu a mensagem do Senhor ao povo de Israel, salvando-o da doença, da fome e da guerra. Veja, vamos da paz! The light begins a journey that leads to places far and wide. It's so high, you just won't believe your eyes. You can't find out how the moon and ocean came to be. It's all right here below. Superlord, as we all go flying away. Stories like a man made of clay and a garden that was lost in time. See the many mysteries and wonders that will fill your mind. Superbook, don't you know? It's so, so super.